pé de embaúba aqui bem baixinho, ó. Nada. Aqui. Ó. Embaúba? É. Isso é calabaça. Mas é embaúba o nome. É. É. Porra, desse. Se eu tiver uma porra dessa na beira da rodagem. Se ela vem atrás de encostar, nós contamos a real aqui, né? É. Já que eu fiz a. A noite na boa rei morreu. Tá bem fechado aqui, viu, essa parte? Tá. Mas aqui, ó. Não, esse pé de pau aqui era aquele mesmo que eu mostrei lá. Olha. Esse daqui parece com jaqueira, mas não é não. É não? É não. Tem uma aparência com jaqueira, é não. Ih, isso aqui eu conheço, esse pau aqui. Esse daqui. Que andaram queimando aqui na beira da pista. É, nesse canto aí a gente entrava aí, né? O quê? Nessa entrada aí a gente entrava pra sair da mangueira. Pra mangueira? Mas tá. Yeah. Mas sei que é tudo fechado. Eu não tenho força não, mas com a madeira da nela eu queria recolher a goela. Quero juro belo, pessoal, olha aqui. Pezinho de jurubeba, muito bom para gordura no fígado, o chá. Mas também tem que ser duas folhinhas só, jurubeba. Aqui nós temos o pinhão roxo. Vou mostrar aqui. Que é o pinhão roxo, que tira o leite dele, né, pra tomar. Ele solta um leite, olha aqui, que é o pinhão roxo. E agora vamos pegar aqui a rodagem. Não. É. Esse pé de limão é antigo, né? É. Esse pezinho de limão aqui.
lá agarrar. É mangueira? Não, vamos embora. Só hoje parece que vai ser quente, viu? Faz calor todo dia, a gente acha que vai chover, mas... quando chega um certo horário, aí o sol esquenta e segura. Eu? É. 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 A gente baixou o lombo. Fazer a coisa bem pertinho de casa. Uhum. Um feixinho de capim, né? É, né? Dava pra subir de... tava no ombro. A caminhada hoje foi boa, viada. Cajueirinha agora acabou tudo. Acabou ali que é do pó do cajueirinha. É. Ó, nem passei nos pés de pitomba. Ali perto da mangueira tinha. Lá embaixo. Ué. Aquele lá de baixo tá carregado, então o daqui também tá. Hein? Deve ser, né? Que ele tá carregado.
peneira, mas aqui não fica bem. Senhor? Aqui ainda passou uma peneira. Sim, uma libreninha, né? O Ariti com cheira, viu? Cheira. Dá até lenha por aqui, ó. É de João Maria? É. Essa tá boa, viu? Olha o pé de juazeiro. Carregado ele. Tá pequeno ainda. Tá. Tá de chuva ou não? Tá de chuva ou não? Isso aí saiu do tamanho, ele caiu só cai na lama. Vai demorar, viu? É. Eu vou estar fechado, viu? Ela vai lá em cima. Tá no caminho tão comprido tá esse, viu? É daqui é. Deixa lá na BR, suba aqui.